Olá, gente. Começando mais um Operando aqui. Hoje é dia de payroll, muita atenção, muito cuidado. O mercado pode dar uma boa chacoalhada aí. A gente tá quase voltando pro 0 a 0 aqui, ó. Oscilando bastante. Vamos ver, o stop tá bem curto ali, mas o mercado deu uma boa puxada ali. E tava segurando, tá tendo dificuldade para romper as máximas do dia. Vamos ver, se ele conseguir romper a máxima do dia, foi a nossa aposta aqui no 90,5, a gente comprou para que ele possa voltar para as máximas, que foi 92,5, ele pode subir tranquilamente e chegar até os 95. A gente pegaria mais pontos aí. Nesse momento ele vem caindo, voltando. Vamos ver se ele vai segurar nessa região. Ixi, pelo jeito perdeu a região de novo. Vamos aguardar. Se agora ele tem força para romper as máximas do dia. Por enquanto, nada. Naquelas estratégias nossas de ganhar um ponto, vocês viram que hoje, né, eu tô mostrando uma estratégia um pouquinho mais longa. Então tem que ter mais paciência aí. Tem que ter estômago. Vamos ver se ele vai conseguir. Máxima do dia foi 93. 92,5 agora. 93. Vamos lá. Máxima do dia. Um pouco. Tá indeciso esse mercado. Tá indeciso. Daqui a pouco vai acabar o tempo do meu vídeo. Galera, tá aqui, ó, penduradas as nossas ordens, então de venda 95, o stop, não esqueçam de colocar o stop. Carol, posso mudar o stop pro 0 a 0 conforme vai subindo? Pode, tá? Só toma cuidado porque a chance daí de voltar rapidinho, de estopar e continuar subindo é bem grande sempre, tá? Pra quem ainda não preencheu, não aprendeu a preencher as boletas de stop, tem um vídeo da nossa área restrita lá, todo mundo que tem acesso ao nosso simulador tem acesso a esses vídeos, onde você vai lá e preenche, tá? E preenche, você preenche a quantidade aqui e daí o preço por stop. Quando é compra, você vai colocar o preço que, por exemplo, bateu 95. Eu quero que você compre. Para ele comprar, você tem que colocar meio ponto acima dos 95. Então você vai ter que colocar 3295 e meio. Então meio ponto acima para ter certeza que a sua ordem vai sair, tá? Então tome cuidado com isso. E a venda é o contrário. Você vai colocar a sua venda por stop. Então, ah, se bater no 3,2, sei lá, e 95, eu quero vender. Então, se você se bater nesse preço, você vai lá e coloca 3,2,94,5. Então, meio ponto abaixo desse daqui. É claro que quando é acima do mercado, você não precisa colocar uma venda por stop. Você vai lá e simplesmente coloca uma venda. Que foi o que eu fiz aqui, 3,2,95. E aqui, como é um preço abaixo do preço que está agora,
é uma venda por stop. A venda por stop foi colocada exatamente assim: 3, 2, 8, 7, 5 e 3, 2, 8, 7. Certo? Aí você vai lá e coloca a opção de vender. Ele não vai deixar eu vender agora, ó. Ele vai colocar rejeitado porque eu já tenho duas ordens de venda aqui aberto. Então eu estaria ultrapassando o meu limite. Olha, a máxima já foi 94 do dia, hein? Já foi 94. Bateu 95, foi executada, vamos cancelar nosso stop aqui. E pronto, tá feito o resultado do dia. 2.250, exatamente aí com... Vamos ver. Aqui, preço médio. 90,5 foi a nossa compra e 95 foi a nossa venda. Ou seja, 4,5 pontinhos aí no dólar de hoje, no dia de payroll. Vamos ficar atentos, dia agitado nesse mercado. E, ó, já subiu, tá indo embora, provavelmente dólar pra cima ali, por enquanto, hein? Porque dia de payroll é sempre assim, é uma oscilação atrás da outra. Só pra mostrar pra vocês como foi feita essa operação. Na verdade, na conta real, eu coloquei ela acima dos 87,5, tá? No simulador ali da Ato, eu coloquei acima dos 90,5, porque eu não consegui, não deu tempo de eu operar nas duas ao mesmo tempo. Então ela deu essa primeira estilingada e ficou nessa região aqui. Quando eu achei que ainda estava bonito, que ainda estava interessante fazer a operação, eu simplesmente entrei nela novamente, tá? Esse é o gráfico aqui, ó, de 5 minutos, fica mais nítido. Vamos lá. Esse, por que 87,5? Porque esse candle aqui, ó, foi exatamente o candle, o último candle de ontem. Então, eu, ao invés, porque aqui seria a máxima do dia, né? Aquela estratégia lá de rompimento e tal. Então, eu achei que seria oportuno colocar acima desse último candle, porque poderia ser uma primeira resistência. Então, eu coloquei acima dele, tá? No 87,5. E peguei 8 pontos com a mesma estratégia lá do simulador, vendendo no 95. Como no simulador eu entrei um pouquinho atrasada, entrei no 90,5, que foi uma região que ficou um pouco mais paradinho ali, ó. Vários candles ainda tendo dificuldade, que vocês viram ali oscilando para conseguir romper. Então eu continuei ali com um stop abaixo dessa região aqui, ó. Exatamente abaixo dessa região aqui, abaixo dos 88, onde ele tinha ficado, né, batendo algumas vezes ali e segurando. Então eu achei que se perdesse aqui poderia cair, ficar bem feio. Então eu simplesmente fiz um stop ali curtinho e com um objetivo um pouco maior. O mercado foi além, foi mais alto ainda, aqui exatamente, com a máxima de 96,5, tá? E agora em seguida tá voltando um pouco, com bastante sombra, porque agora são 9h27 e sai o payroll agora às 9h30. Essa é uma dica também para quem é iniciante, que não quer sofrer com a oscilação do payroll, simplesmente opere antes dele abrir. Gente, para quem não sabe o que é payroll, são os dados da economia americana. É o dia mais importante para o dólar, que acontece em geral na primeira sexta-feira do mês. Um grande beijo, bons treinos para vocês. E não esqueçam, nós estamos esperando você aqui na equipe Atom. atomeducacional.com.br